Assim que essa parede quebrar, eu vou dar o tap mais lindo do jogo. Ó. Calma, altura da cabeça. Tem as mãos. Sconfitto. Nossa, tô entrando no bomb set B. Será que o Sov é o lurker deles? Não te preocupe. Opa, 5-3 na Mano, acho que entrega, eu vou entrega, abrir. Falei. Eu vou abrir pra todo mundo. A vida pra ele. Ninguém consegue ganhar a trocação. Tô ajudando você, Reise. Tenho cura pro Spolo. Obrigado. Eu acho que eu preciso de cura, cara. Eu não morro. Menos 3. Meu Deus do céu. Seria essa a ambulância mais inútil do, da face da Terra?